Esse é o Marco Polo Torino, montado no chassi Mercedes-Benz OF1519. Ele que era branco, né? Agora está sendo padronizado aí na cor azul. Está sendo refeita aí a reforma geral, mecânica, elétrica e pintura. Hoje eu estou mostrando aqui mais uma vez o andamento, né, do serviço aí da pintura, né? Está sendo feito aqui na empresa São Francisco. Um grande abraço aí aos colaboradores aí, né? Os mestres aí, ó, da pintura mecânica e elétrica. Marco Polo Torino. Euro 5. Tecnologia de pós-tratamento de gases de escape Bluetech 5. Da Mercedes-Benz. Aqui, ó. E aí vocês estão vendo aí como é feita a pintura em tempo real. Compartilhem o vídeo, deixe o seu like, se inscreva no canal. Obrigado por assistir o vídeo e Deus nos abençoe. Compartilhem o vídeo, deixe seu like e se inscreva no canal. Marco Polo Torino, ano de fabricação 2014, modelo 2007.